Filmar aqui, o tempo deu uma virada aqui, ó. O bicho tá pegando aqui, ó. O tempo deu uma virada aí. Olha. Acho que vai cair um toró que não tá mole, viu? Aqui em São Paulo. É, o bicho tá pegando, viu? Loucura, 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 hein? Deixa eu virar aqui. Então o bicho tá pegando, hein? Vai cair um toró na estante aí. Daqui a pouco eu vou tentar. Não adianta nem molhar as plantas hoje, hein? O bicho tá pegando mesmo, hein? Eu ia fazer uns vídeos aí pra botar aí no YouTube aí, mas tá feia a coisa, viu? Ah, é. Falou aí, pessoal.